Hey guys, my name is Richard White and welcome to Tropic Star Lodge. Nesse lugar paradisíaco, cara. Que lugar lindo, lindo, lindo. Super recepção. Thank you. Thank you. E acabamos de sentar com o pessoal da pesca, que cuida da pesca, da logística. So that's why I've rotated all the captains and mates here. Treinamento, slow down. E vamos que vamos. Showtime. Bom dia, Thiago. Buenos dias. Tudo bem? André. Saiu pra fora d'água. Nossa! Nossa senhora! Mano, velho, é o booster, velho. Aqui você não escapa! Linda! E maca? Oh, uou, uou. It's okay, it's okay. Vera no slow, Thiagão. Vera no noca. Ê, Jun. Já notou, hein? Isso é Panamá, cara. Olha! Oh! Vamos, Gu! Coberinha. Show de bola, cara.